Pois é, meus queridos amigos e amigas, meus prezados companheiros e companheiras, eu fico pensando às vezes, eu fico imaginando, nós estamos chegando agora no período do Natal, do Ano Novo, fico imaginando a situação destas pessoas que brigaram com a família, brigaram com os amigos. Assumiram como uma questão de vida a defesa do Bolsonaro, a defesa da Michelle, a defesa dos filhos do Bolsonaro. Postaram foto, chamavam o Bolsonaro de mito. Fico pensando agora no constrangimento, gente, na vergonha que deve ser para essas pessoas. Tem que chegar agora no Natal, no Ano Novo, encontrar os parentes, encontrar os amigos. Com que cara, gente? Dizer que brigou no trabalho, que brigou com o vizinho, que brigou com os amigos, que brigou com os parentes para defender o Bolsonaro, gente. O Bolsonaro, uma pouca vergonha. É uma pouca vergonha. O Brasil mergulhado numa crise do jeito que nós estamos. Nós vivemos os maiores índices de subemprego, de desemprego. O Brasil voltando a conviver com a fome em larga escala, em plena segunda-feira. Ontem era segunda-feira, dia de trabalho. Bolsonaro estava no Guarujá, passeando de lancha, dançando funk. O funk, que é uma baixaria, uma bagaceirada, uma vergonha, fazendo uma apologia, uma versão, uma apologia, comparando mulheres com cadelas, falando do Jean Willis, presidente da República, numa segunda-feira, em pleno dia de expediente, dia de trabalho. Aliás, a única coisa que esse cara não faz é trabalhar, né, gente? Eu não me recordo na agenda do Bolsonaro. Uma reunião de trabalho. Olha, reunião de trabalho com o ministro da Educação, reunião de trabalho com o ministro da Saúde. Reunião de... não, não, eu acompanhava a agenda do Lula, a agenda da Dilma. Os caras começavam a trabalhar às 6h30, 7 horas da manhã, trabalhavam o dia inteiro. O Bolsonaro nunca tem uma agenda. A agenda do Bolsonaro é passear de moto, não sei aonde. Então eu fico imaginando. Fico imaginando a situação de constrangimento, de vergonha das pessoas. Aliás, vou ter que fazer um pedido para vocês, gente. Peguem leve, né? Vocês vão ter que pegar leve agora no Natal, no Ano Novo, senão vai ser uma confusão na casa de todo mundo. Se cada um de nós inventar de tirar sarro, se cada um de nós resolver tirar satisfação, incomodar nossos parentes, nossos amigos que eventualmente votaram no Bolsonaro, fizeram campanha para o Bolsonaro, vai ser uma confusão. Então, eu quero dar um conselho para vocês: aquele parente, cunhado, primo distante, vizinho, que você sabe que votou no Bolsonaro. Mas chegar agora no Natal e dizer: não, eu não votei no Bolsonaro, tá louco? Façam de conta que vocês acreditam. O vizinho, o cunhado, o amigo, o primo distante, que chegar para vocês e disser que não votou no Bolsonaro, mesmo que vocês saibam que ele votou, façam de conta. Porque essa pessoa deve estar muito envergonhada. Essa pessoa deve estar muito constrangida. E ela está coada, ela está com vergonha. Então, ela quer que as pessoas esqueçam. Ela já apagou as fotos no Facebook, ela já passou, né? Cássia, é uma minoria que continua ainda, Cássia. Cássia, é uma minoria que ainda continua com esse imbecil. É uma minoria que está com o imbecil. Então, ó. Conselho, Natal é momento de reencontro das famílias,
pessoal com a pandemia, muita gente que não se via há bastante tempo. Vamos ter um gesto de tolerância. Claro que aqueles bolsonaristas raiz, aqueles que são mais radicais, aqueles que são racistas, que são homofóbicos, esses aí não dá para tirar para culpado. Esses aí não dá para tirar para culpado. Mas aqueles que nem sabem explicar direito que votaram no Bolsonaro, que entraram na onda, que acreditaram no Moro, que acreditaram na Lava Jato, esses a gente tem que dar um desconto. Tem que dar um desconto. Fazer de conta que a gente acredita, né? E, gente, ali é o seguinte, aquela família, sabe que tem uma história da mitologia grega, uma história da mitologia grega, que era o rei Midas. Jorge Antônio, rei Midas. O rei Midas foi um personagem da história da mitologia que ele era muito avarento, ele tinha uma desespero por riqueza, por ouro. E aí ele conseguiu que dessem para ele, não sei qual foi o Deus, alguém que concedeu para ele um poder de tudo que ele encostava virava ouro. Encostava aqui nesse computador, o computador virava ouro. Encostava nessa caneta, a caneta virava ouro. E aí ele foi pegar uma maçã, a maçã virou ouro. Ele foi tomar uma água, a água virou ouro. E o rei Midas acabou, né, morrendo de fome, de sede, porque tudo aquilo que ele encostava virava ouro. O Bolsonaro é o rei M. Sabe o que é o rei M? É o rei Midas, que tudo que ele encostava virava ouro. O Bolsonaro é o rei M. Tudo que ele encosta vira outra coisa. Vocês devem imaginar do que eu estou falando. Uma coisa mal cheirosa, né? Uma coisa. Então, aquela coisa que saía pelo nariz dele, aquela coisa que ele teve que. Então, o Bolsonaro é o rei M, né? E ali é o seguinte, gente. Naquela família ali não escapa um, não escapa um. Agora, ontem, a imprensa publicou uma resposta da FAB, Força Aérea Brasileira, sobre um voo que aconteceu em agosto. Vejam que gente deslumbrada, gente. Vejam que gente sem noção. A Michelle, gente, que para mim é a mais deslumbrada de todos, é a Michelle, ela que opera o cartão corporativo, né? A Michelle pegou um avião da FAB, um avião da Força Aérea Brasileira, para ir no aniversário do maquiador. Para ir no aniversário do amigo do maquiador. Além de pegar uma. Imagina quanto que custa o voo da FAB, o voo do jatinho. Ela levou sete parentes junto. Ela pegou um avião da FAB. Encheu de parente. Para ir para São Paulo participar da festa do maquiador, participar da festa do amigo, postou fotos fazendo caras e bocas. Na volta, trouxe junto de carona o amigo maquiador, influencer digital. Na época, a imprensa questionou a Michelle por que que esse monte de parente, que esse monte de parente estava fazendo dentro do avião, indo para São Paulo? Ela disse que eram voluntários de um programa de governo do Ministério da Damares. Agora chegou a resposta. Agora chegou a resposta. Tudo mentira. A Casa Civil da Presidência da República admitiu que os sete parentes da primeira-dama foram levados a passeio a São Paulo. Nenhum estava a serviço do programa Pátria Voluntária, cujo conselho é presidido por Michele. A história que eles eram voluntários foi inventada por Damares. Então, logo soube do ocorrido. Foi Damares que requisitou o jatinho da FAB que levou à capital paulista Michele e seus parentes. As duas aproveitaram a noite de São Paulo e foram para a festa de aniversário de Augusto Fernandes, influenciador digital e maquiador de ambas. No dia seguinte, Fernandes aproveitou, pegou uma carona e voltou para Brasília com elas.
O que é isso, gente? O que é isso, gente? Para onde é que nós vamos parar, gente? É uma várzea. Vocês conhecem essa expressão? É uma várzea. É uma bagaceirada que tomou de assalto o Palácio do Planalto. Uma gente deslumbrada. Gastam milhões de cartão corporativo. Falavam em transparência no poder público. A primeira coisa que fizeram foi botar um decreto para não precisar divulgar os gastos milionários do Bolsonaro, da Michelle e dos filhos com cartão corporativo. Sabe-se lá. Se esbaldam com dinheiro público. Comida, bebida, vontade. É os amigos passeando de jatinho. É festa do maquiador, é festa de não sei o quê, é passeio de lancha, é um bando de deslumbrado. Essa que é a verdade. Eu não sei como, gente. Eu não sei como que nós. Como é que o Brasil errou dessa maneira? Não é o problema, não é o problema do cara. Não é o problema da pessoa ser de direita ou ser conservadora. Tem gente que é de direita e que é decente. Tem gente que é conservadora e é honesta. O problema não é esse. O problema é que o cara, além de ser um reacionário fascista, o cara é um bagaceiro, um desqualificado. Botou para dentro do palácio uma bagaceirada. Queiroz, Capitão Adriano. É uma mistura de miliciano com a bagaceirada que essa gente trouxe para o Palácio do Planalto, o Palácio da Alvorada, esses filhos, essa gente que anda. Eu vou dizer uma coisa para vocês. Eu nunca imaginei assistir uma várzea como essa. Não tem outra palavra. É várzea. É várzea, várzea. Né? Presidente da Caixa Federal, o Bolsonaro. Plena segunda-feira, em vez de estar trabalhando, dançando um funk bagaceiro, preconceituoso, comparando as mulheres com cadelas. Agora, gente, cá para nós. Mais bagaceiro do que ele, essa gente que defende ele. Mais sem noção do que ele, essas pessoas que defendem ele, né, gente? Pelo amor de Deus. Quem ainda não deu like, vamos dar o like. Vamos dar um like, quem ainda não curtiu, pode curtir. Quem ainda não nos informou a cidade, da onde está acompanhando o nosso bate-papo, me diga a cidade. Eu estou indignado. Eu estou indignado, não vou esconder de ninguém. Não, eu estou indignado, eu me enojo essas coisas. E eu falo o que eu estou pensando, não escondo de ninguém. Eu tenho nojo dessas coisas. Acho assim. Nunca gostei dessa história dele. Tem gente deslumbrada pelo poder, pelas coisas. Mas tá aí, gente. Quero deixar aí meu abraço para vocês. E dizer uma coisa para vocês. Me diga uma cidade. Me diga uma cidade. Michek foi desmascarada, gente. Michek estava passeando com os parentes. Imagina se fosse alguém da família do Lula, pegar um jatinho cheio de parente, para ir na festa do maquiador, para ir na festa do. Ah, eu fui à festa do amigo. E mente para as pessoas que estavam ao trabalho. Não tem vergonha de mentir. Não tem vergonha de mentir. Agora, essa senhora, essa Michelle, também é cá para nós. Né? Ela deve imaginar. Olha, eu tenho, sou obrigado a viver com esse energúmeno aqui. Imagina a mulher obrigada a acordar todos os dias do lado do Bolsonaro. A mulher acorda e olha para o Bolsonaro. Né? Ela deve também imaginar, olha, eu preciso de alguma compensação, eu preciso, né, gastar, usar um cartão corporativo, ir em alguma festa em São Paulo, curtir de alguma forma, porque cá para nós, né, gente? Vamos combinar, né? Vamos combinar que não deve ser fácil
a pessoa ser obrigada a conviver no mesmo teto do Jair Bolsonaro, né? Não deve ser. Aquela época que ele estava com aquele soluço, com aquele arroto, que ele estava com problema, o intestino não funcionava, e cada vez que ele dava um arroto, cada vez que ele tinha um refluxo, vinha um cheirão, né? Lá debaixo. Imagina essa mulher convivendo com essa coisa. Acho que por isso que ela deve gastar tanto esse cartão corporativo, por isso que ela. Ah, pelo amor de Deus! Vamos gastar esse cartão aqui, vamos botar comida, vamos botar bebida, vamos passear com os parentes, vamos aproveitar tudo que isso aqui tem de bom, porque isso aqui é um. Fala, Rodrigo Nobre, entre em contato conosco que a gente pode olhar contigo essa história aí do Revalida, do Revalida, né? Vem, Cássia! Já pensou, Cássia? Maria Rosiane, Quaraci, Bahia. A Tânia está em Lisboa, diz que está um frio. Está um frio lá em Lisboa. A Patrícia está na Alemanha, deve estar frio também. A Maria de Fátima, né? Não, a Cássia é gente boa, a Cássia é gente boa, né? Imagina o pessoal que está lá na Europa agora, um frio de rachar. E nós aqui no Brasil, né, gente? Nós aqui no Brasil estamos aí com calorão. Hoje começa o verão. Hoje começa o verão, gente. Hoje começa o verão no nosso país, né? Hoje começa o verão em todo o Brasil. E na Europa, frio. Na Europa, frio. Até vi uma notícia hoje que a expectativa é que a gente tenha um verão muito quente no país, né? Apesar de que em algumas regiões, nós estamos tendo muita chuva, né? Na Bahia, muita chuva na Bahia. Vou botar um link aí, ó. Vou botar um link aí se alguém quiser se inscrever no nosso canal. Olha aí, ó. Se inscreva no canal da Resistência. Se inscreva no canal da Resistência. Você pode também mandar um superchat. Você pode mandar um superchat aí para o canal da Resistência, nos dizendo aí a cidade da onde você está acompanhando a nossa transmissão. Eu estava comentando aí a Inglaterra, gente, Inglaterra, muito frio, começou o inverno. Obrigado, Marilda Jardim. A Marilda está na Inglaterra. A Patrícia está na Alemanha. A Tânia está em Lisboa. Muita gente legal, muita gente da Europa aí, participando aqui do nosso bate-papo. Olá, Adriana Pereira Silva. Olá, Domingos. Valeu, Domingos. Está em Laje, Santa Catarina. Então, gente, é muito importante para nós aí a participação de vocês. Vocês podem mandar também aí Você pode mandar também aí um superchat para nós, né? Para a gente poder cada vez mais ativar aí, né? O nosso trabalho, ativar aí as nossas coisas, nosso trabalho do mandato. Para nós, a presença de vocês sempre é muito bom, né? Se inscreva aí no canal da Resistência, venha participar conosco, venha fazer a parte de vocês. E assim por diante. Tá bom, gente? Quem tem vergonha de ter um país presidido pelo Bolsonaro, coloca um like aí. Quem tem vergonha alheia do Bolsonaro, da mulher do Bolsonaro, dessa gente toda, coloque
coloque aí, né, um like aí para nós. Um abraço, povo.